É muito potente e eu adoro! Bem, olá meus amigos, sejam bem-vindos a mais um vídeo e hoje para tudo. Porquê? Hoje trago-vos a conhecer, e eu também vou conhecer, um portátil que é uma besta. Imaginem só que o portátil que está aqui dentro custa mais de 5 mil euros. Sim, ouviste bem, 5,000 euros. Traz duas GTX 1080. Esta é aquela parte em que duvidas que eu disse duas gráficas 1080 num portátil. Ai meu Deus! Ui! É isto. Não, isto faz mal ao soldo. Espera aí, eu vou ter que ir buscar um comprimidozinho, um calmante, porque isto faz mal. Isto é mesmo porn no... em tecnologia. Vamos tirar já o bicho para aqui. Manuais. Olhem-me só o tamanho do carregador. Não, espera. Dos carregadores. Porque se tem isto aqui, vamos ter que alimentar com dois carregadores. Cá está. Dois. Aí desse lado. Para alimentar esta besta, temos mesmo que utilizar energia. Lembra-te uma coisa, que a grande espetacularidade disto é que temos grandes especificações de topo neste formato. Claro que vão haver pessoas que dizem, ah, eu prefiro um desktop. Ok, tudo bem. Mas... eu estou curioso para ver um portátil com duas 1080. Vamos lá ligar isto. Quero já dar energia ao menino. Estes dois carregadores, pá, são umas bestas. Vamos dar energia aqui. Uma, duas. Aqui está ele, ligado. Epá, olhem-me só a quantidade de portas que temos neste menino. Este lado também. Meu Deus, olhem-me só. Pessoal, duas portas de rede. USBs, ai meu Deus, aqui assim, temos USB, temos HDMI também. Uou, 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 ok, um paninho que não interessa, e agora, pessoal, vocês conseguem me ver aí desse lado? Está difícil assim, não está? Claro que estamos a falar de um portátil grande, temos o teclado aqui em cima, temos um trackpad, os botões aqui. Vamos ligar o menino. Boa, luzinhas ali à maneira, como eu gosto. Bem, trackpad. Sistema. Só para vocês verem assim, uma checada muito rápida acerca de... cá está. E agora, pessoal, Windows 10 Pro. Cá está, o Intel. A versão desktop, atenção, a versão desktop deste processador, que é o i7-7700. 64 GB de memória RAM. Oh! Temos um disco de 1 TB M2, o que é muito bom. Pessoal, eu tenho um destes no meu PC, no PC principal, no que eu chamo a minha besta, e digo-vos que é brutal. Vocês conseguem ter velocidades de leitura de 3 GB por segundo. Muito, mas muito bom. Outra coisa muito boa que eu gosto deste monitor, além de ser os 3K, não é os 4K, porque muitas das vezes o pessoal diz, ah, 4K, mas num monitor deste tamanho não é o ideal. E depois tem outra coisa, o ângulo de visão. Como tu podes estar aí a ver desse lado, isto está um bocado inclinado para este lado e mesmo assim tu consegues ter uma boa imagem daquilo que está a passar, o que mostra que estamos a falar de um bom display. O barulho normal, mas notamos que tem muita qualidade. Tem também iluminação LED por baixo. Temos aqui também os LEDs onde nos notificam algumas funcionalidades. Por exemplo, neste momento está aqui a pescar, que é o disco. Depois temos também aqui alguns autocolantes que, lá está, isto é aquela publicidade, blá, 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 blá. Já estamos aqui a ver Counter-Strike. Vou só colocar isto aqui mais baixo. Pessoal, como vocês sabem, CSGO é um dos jogos que muita gente joga, principalmente alguns dos meus seguidores. E, pessoal, neste momento estamos a 120 frames com o Fraps a ver muito, mas muito bem. Em termos de áudio, pessoal, eu vou colocar aqui um bocadinho mais alto. Ora bem, FN. Aqui. E reparem que o som também é bastante... Ora bem. Ele vai baixando. Estamos aqui a ver leituras 120 frames. Sim, vou baixar que o som disto dá mesmo alto. Vamos experimentar outro? Vá. Vamos experimentar outro! Ok. Pessoal, e agora vamos jogar um bocadinho de Project Cars. Vamos ver como é que ele funciona. Bem, isto graficamente está bonito. Oi, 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 pois, claro, não. Depois de inventar é o que dá. Bem, eu gosto aqui dos LEDs. Gosto.
Sim, gosto de slides. Em termos de portas, realmente estamos muito bem servidos. Estamos, estamos. Está quase. Cá está. Bem, pessoal, e aqui temos os 119 frames. Temos 7100 pontos, o que é muito bom. Vou colocar agora assim aqui de lado para falar um bocadinho com vocês. Quando vocês começam a puxar pelo portátil, vocês notam o sistema de arrefecimento a trabalhar. Como, olhem lá. Estão a ouvir? Neste momento já estão a ouvir o sistema de arrefecimento. Bem, bem, meus amigos, vou-me embora. Mostrei-vos de uma forma generalizada um portátil de 5000€. Sim, é uma besta de um portátil. E este portátil, eu acho que tem tudo aquilo que tu precisas se gostas de jogar ao mais alto nível. Fazer processamento mesmo em edição de vídeo, porque não vais ter qualquer problema. Deixa-me só dizer os dois pontos negativos para mim, que são o peso. Sim, este computador pesa bastante. Ou seja, isto de portátil não tem nada, porque tens que levar os dois transformadores que são enormes, como tu viste no início do vídeo. E depois, o outro ponto que, claro, que ninguém vai gostar, é o preço. Sim, mas lembra-te que estamos a falar de especificações de topo. E de resto, espero mesmo que esteja tudo bem contigo desse lado. E claro, lembra-te que eu vou deixar toda a informação que tu precisas no link em baixo aqui na descrição, se tu quiseres saber mais informação detalhada, mesmo até em termos de preço, porque tu podes construir o teu próprio portátil. Podes mudar algumas coisas, podes acrescentar algumas coisas. Por isso, vá, passa aí no link em baixo na descrição da Clevo, que tenho a certeza que tu vais adorar conhecer. E agora, ao momento em que me vou embora. Sim, vou-me embora. Dou-te um grande abraço, mas mesmo um grande abraço aqui do nome para ti. Espero mesmo que esteja tudo bem contigo desse lado. E já sabes, hoje é sexta-feira, aproveita porque vem o fim de semana. E o fim de semana é aquele tempo que temos para relaxar, estar com os amigos, fazer aquelas coisas que não fazemos durante a semana. Sim, é basicamente isso. Um grande abraço e, como eu costumo dizer em todos os meus vídeos, já sabes, é fácil, esta parte é muito fácil. Fui!